Este é um bolo rei com forte identidade miquelense. É um bolo rei de ananás, um produto lançado no mercado há 6 anos e que desde então tem conquistado apreciadores. Já que não havia muita tradição do bolo rei cá nos Açores, é uma forma de que os nossos produtos é aproximar mais dos lares dos açorianos. E começamos a introduzir o bolo rei. E a partir daí o bolo rei tem vindo a evoluir. Todos os anos fazemos pequenas modificações, deixámos de fazer o buraco. Começa em desconjuntado, chamamos o mal-amanhado, que também é uma tradição, um nome muito tradicional aqui em São Miguel. Este é para marcar o aniversário do lançamento da receita. Tem 20 metros de comprimento e mais de 150 quilos de massa. Foram 50 quilos de farinha, 25 quilos de açúcar, 25 quilos de manteiga, foram precisos 360 ovos, 50 quilos de ananás. Ai, o bolo tem tudo, sabor tem, é diferente, né? É, o recheio é super natural por causa do ananás. Tradicional daqui de São Miguel, acho muito bem. E por que não? Nos Açores, bolo rei nanás é uma regionalização do bolo rei. Mas a verdade é que as encomendas não se limitam à Ilha de São Miguel. Temos aumentado a procura, não só local, mas também através do exterior, não é? Já mesmo do continente português, há muita gente a solicitar-nos. Tanto vai que já há algumas casas, quer em Lisboa, quer no Porto, as casas mais dedicadas aos produtos açorianos, que também comercializam na época o bolo rei. Bolo rei de ananás, onde o fruto rei de São Miguel marca a diferença no sabor.